Eles questionam pra que tanto sal, se né? Infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o easy boost nos meus pés, mas não reparam os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies. Elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. Nostálgica, certo? Jafari e Mota, dois MCs da primeira geração da aldeia. Freestyle raríssimo. Molecada com uma representatividade muito grande. Mano, vocês são inspiração aí, certo? Então, desejo boa sorte, boas rimas. E pau no gato, quem começa? Eu. Mota começa, DJ Nutice, solta a braba! Mostrando para ele que o Mota é tipo a Jean. E quando ele rima, a rima é sem fronteira. Essa rima é de uns anos atrás, mas demorou, mano, cê ainda é sagaz. Isso que é foda, não é intuitivo. Vê se evolui, não seja repetitivo. De uns anos atrás, a rima na improvisada, no contexto da música que cê lançou semana passada. Então para, amigão, agora acaba, que eu faço minha rima, hoje sua casa desaba. Demorou, meu mano, mas cê tá se perdendo, não sabe o que tá falando. Por isso eu vou esculachando, cê não entendeu que o seu nível tá descendo. Nem se você fosse tese, tava montando. Pode falar que vai descendo, ego, rap que tá montando. Mota MC Lego, cê não entendeu agora que eu vou é te degolar. Não adianta MC Lego quanto MC Legolar. Cê não é Lego não, você é Playmobil. Já eu sou hip hop então dá play no Bill. Cê não entendeu nada, mano, MV. Cê só conhece da MTV, paga pra ver. É, eu faço a rima agora, acredite. Um chute na bunda do MV Bill, porque o céu é o limite. Cê não entendeu agora que no improvisado o céu é o limite quanto MC Limitado. Ah, logo você falando isso, sério, mano, cê nunca concluiu o seu serviço. Como eu falei, você não é sagaz. Mesma rima de uns anos atrás. De uns anos atrás. Foi que foi! Primeiro round da grande final, BDA 208. Mota atacou, Jafa respondeu. É com vocês, galerinha! Play! Sorta o dedo aí, molecada! Vai, clica no MC que você achou que venceu o primeiro round. You! Mota, segunda plateia de casa, certo? Agora o meu Lauro. Quem levou primeiro, Lauro? Mota! Foi sequestrado, foi sequestrado! Bora lá! Quem terminou começa! Assim, ó. Essa é a história do ano que te chamava. A não deixava, a não deixava. Essa é a história do ano que te chamava. Cê não entendeu não que ele é o soldado que fica. Não vai sair do lugar, ainda vai te cobrar. Eu quero ver os seus pedaços e o que que vai sobrar. Ah não, não é pedaço, agora no free. Eu faço a rima, cê até citou o MV. Mas cê não consegue aqui na improvisação. O MV toma a bica e vai trampar de falcão. Não entendeu o que eu falei do MV Bill? Esse MV mesmo quer rimar por muita view. Pena que você morre agora, não tá na raia. Na dona dor, mas a boia morre na praia. Volta para o Dragon Ball, agora cê já viu. Porque o moto é grande, é MV Bills. Cê não entendeu agora? Agora não problema. MV Bills com super choque dá um choque no sistema. Para com isso, sua rima nunca se equiparou. É o Bills, ficou roxo das pancadas que eu dou. Aê! Não tá entendendo, então nem compra essa treta. Fazendo verso agora no improvisado. Tomei tanta pancada, cê apanha pra um MC calejado. Sabe por que eu faço a rima aqui, o seu sequela? Pagou de Anderson Silva, mas quebrou sua canela. Demorou, meu mano, não se equipara. É o MC, muito calo. MCC, muito calo na sua cara. Trouxa, não abaixar o nível, que as rimas que cê faz é muito previsível. Muito calo na minha cara, eu te calo, falo para tu. Que o teu rap é MC de câncer, muito caiu. Cê não entendeu? Aqui na disciplina, a referência hoje não caiu nessas rimas. Plum, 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 plum! E aí, rapaziada? Que batalha pesada, meus amigos.
Espero que vocês tenham gostado. Os moleques estão representando aqui, sempre dando o melhor de si. Então, mano, valorize a cultura de MC. Fechou? Bora lá. Votação valendo. Valorize os MCs. O bagulho tá doido, rapaziada. O bagulho tá louco. Valorize os MCs, mano. Fiz uma rima sem querer aqui, mas é isso, mano. Mas eu fiz tarefa também, cachorro. Na putaria, mas nós faz freestyle. Já falei, segundo uma plateia de casa, agora JP! Terceiro round! Nada mais justo, sério, de uma grande final, ter um terceiro digno. Então, mano! Você de casa, digita aí! Quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Ai! Ai! Puxa aí. O jurado vai puxar o grito, hein? Eternizando, sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você curte hip hop, coloca sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai, uou, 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 uou. Ele falou que era o Pius, mas isso não é true. Eu sou o que te assusta, criança que aê, agora você vai ver como é que é. E esse desenho nem vai passar na sua TV. Não adianta falar de Kid Buu no YouTube. Te mato e sua rima demorou pra subir. Cê não entendeu, ô Ubi, fazendo a rima estude. Que eu te mato, meu mano, sua aula é no estude. Não, sua rima não foi legal. Cê sabe que a minha aqui vai ser letal. Não é YouTube, agora tomou no cu. Cê tá mais pra Bonovox tentando cantar no YouTube. Não é. Fazendo pra tu, não adianta, eu não rimo mal, YouTube. Cê não entendeu que eu faço minha rima no block. Cê não ganha, tipo Guitar Hero, you know rock. Demorou, meu mano, eu vou suave. Tá ligado que agora eu vou sem bater a nave. Como eu disse, você não falou a true. Eu só valho um, YouTube. É, YouTube, faço minha rima, agora sim que é sim, belo. Mota vale YouTube, ele vale por dois. Matando meio MC Magrelo. Pode pá que eu sou magrelo e vou daquele jeito mesmo fazendo um rap sincero. Mano, cê sabe que daqui eu sempre saio ileso. Te amasso, é na rima, tem nada a ver com meu peso. Não tem nada a ver com meu peso, agora pra depois. E MC que é bom, sempre vale por dois. E cê não consegue fazer na rima, não adianta, Tari. Que sua rima já acabou, não vale. Para. Aí foi, eu comecei, foi bravo. Yeah! O bolo dessa batalha! Pô, os caras quando cancelam a rima, os caras olham pra mim e falam assim, putz, será que eu tô errado, mano? Mas eu tô certo. Não foi mal, cachorro. Eu falei, não é isso! Votação valendo, não olha, não é sério. Não pode olhar agora. Mano. Tá disputado, meus amigos, tá disputado, não é por nada não. Menos de 20 votos de diferença, meus amigos, que é isso? É disso que eu tô falando. Menos de 10 votos de diferença. 10 votos. Mano. Vai, cara, mano. Bora. Bora participar da votação! 500 pessoas participando, mano, não é possível. Eu quero mais de 1000 pessoas participando. Clica aí, ladrão. Véio, Deus te deu o dedo, mano. Vai! Se não tiver dedo, vai no cotoco mesmo, ladrão. Vai! Vai, cachorro! Sorta o dedo! Vamos! Ai, mano. Tá maluco, é disso que eu tô falando. Ele tá parecendo fã do Neymar na final do PSG. Viu? Sofrendo. Ó, tá com 30 votos de diferença, mano. Cara, ele tá contando mesmo votos de diferença? É sério, mano, ó. Aí você tá vendo. 50 votos de diferença, Mota, segunda plateia. Quem decide agora? Quem vota? Sou eu agora? Quem? O primeiro é o Lauro. Lauro, quem levou o terceiro round, na sua opinião? Lauro Miller. Jafari, segundo Lauro. Agora, JP. É tudo no seu nome! Tá fudido! Mano, por uma questão de consistência nas rimas, eu achei que deu Jafari. Tá brabo. Jafari, campeão da Bebrado Zé Piraito! Caralho, mano! Esse cara foi o um cão escorraçado, velho. Comeu um pão que o diabo amassou. Certo, mano? Quantas edições? Quantas edições? Boa, igual a história da moça. Cara, só levou fumada nas BBA aqui que participou.
Enfim, chegou seu momento, mano. Eu saí do fundo do poço. Agora eu tô subindo tipo um astronauta. Eu saí do fundo do poço. Agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saí do fundo do poço. Agora eu tô subindo, ficando em alto. Eu saí do fundo do poço. Agora minha conta cai grana alto. Quero uma corrente no pescoço. Quero uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.